nobody with all this jewelry on you. My roof look like a no-show. Got diamonds by the bolo. Come with the Tony Romo for clowns and all the balls. Well, I ain't pick on psycho. Lil' mama bad like Michael. Can't really trust nobody with all this jewelry on you. My roof look like a no-show. Got diamonds by the bolo. Don't act like you my friend when I'm rolling through my hands. Oh, you suck in the friend zone. I time like 4, 5, or 5. Ayy, 100 bins inside my short to chino the shit. Ayy, try to stuff it all in, but it don't even fit. Ayy, know that I've been with the shits ever since the jit. Ayy, I made my first million, I'm like, shit, this is it. Ayy, 34, a walkthrough, man, we had every slit. Ayy, had so many bottles, gave ugly girl a sip. Out the window of the Benz, oh, we get sent in the rent. And I'm like, whoa, man, my dad's so goddamn. Nobody with all this jewelry on you. My roof look like a no-show. Got diamonds by the bolo. Come with the Tony Romo for clowns and all the balls. Well, I ain't pick on psycho. Lil' mama bad like Michael. Can't really trust nobody with all this jewelry on you. My roof look like a no-show. Got diamonds by the bolo. Don't act like you my friend when I'm rolling through my hands. Oh, they be going psycho. My rollie going crazy. Hitting little mama, she wanna have my babies. 50 on the banky, chain so stanky. You should see the whip, promise I could take your bitch. I'll a riding in the old school Chevy, it's a drop top. Booming with a thot-thot, she gon' give me top-top. Just one switch, I can make the eyes drop. Hey! Take you to the smoke shop, we gon' get high, we gon' hit Rodeo, Dollar Valentino, we gon' hit Pico, take you where I'm from, take you to the slums, this ain't happened overnight, no, these diamonds real bright, Santa G, still in my pants though, all VVS's, put you in a necklace, girl, you look beautiful tonight. Stars on the roof, they matching with the drugs. Damn, I ain't pick on psycho. Lil' mama bad like Michael. Can't really trust nobody with all this jewelry on you. My roof look like a no-show. Diamonds by the bolo. Come with the Tony Romo for clowns and all the balls. Well, I ain't pick on psycho. Lil' mama bad like Michael. Can't really trust nobody with all this jewelry on you. My roof look like a no-show. Got diamonds by the bolo. Don't act like you my friend when I'm rolling. É sem edição, tá, pessoal? É sem edição. Não tô falando nada, tô deixando o robô trabalhar aí. É, buscando meus 10%, tá? Banca real. Tá? Banca real, ó. Tá? Minha conta. They will never fall. She said, get out of the hole.
Lembrando que o melhor horário para se trabalhar é na parte da noite, tá? Tô fazendo esse vídeo aqui só para mostrar aí para vocês aí o robô trabalhando. Lembrando, sempre busque aí só o necessário para 10%, 15% no máximo, tá, pessoal? Para que você não venha aí ficar exposto no mercado. Eu vou até desligar antes, vou deixar fazer 10 dólares aqui e vou desligar, tá? Porque não é horário para estar se trabalhando, né? Ele pode até buscar os meus 20%, mas eu vou deixar para fazer os 20% na parte da. Ó, agora vamos ver se ele vai dar alguém. E aí eu vou fechar com 10 dólares. 10 dólares, eu vou parar o robô. Tá? Olha lá. 10 dólares e 67. Então eu não tô aqui mostrando para vocês simplesmente porque ah, o Renan quer vender robô. Não. Eu tô mostrando o que tá dando certo para mim. Minha conta real, tá? Eu comecei com 150 dólares. Tá? Tô com 215 dólares. Isso porque eu não operei ontem que eu fiquei ruim. Eu tentei até operar para mostrar pro pessoal. Tá? Mas aqui, ó, o robô teve 47 win e 44 loss. Mas o que importa é o seu resultado final, tá? Que é isso daqui. Então, assim, o robô faz muito mais que isso se eu quiser deixar rodando. Mas não, o certo é você buscar 10%. 5, se você buscar 5% ao dia, pessoal, é um puta de um lucro. São 5% ao dia da sua banca, você trabalhando para você. E eu tô com uma stake, ó, de 0,35. Então, assim, dá para se ganhar dinheiro sim com a Mercado Trader. E se você acha que é impossível, eu tô gravando a minha tela ao vivo para vocês, tá? Eu tô dentro da Mercado Trader, tá? Eu fiz o meu login, vinculei a minha conta e estou operando. E ó, vem me dando resultado. Então, é isso aí, galera. Um abraço.